Muito bem, começamos o Rede de Olhares de hoje ao som da Abraçaí, orquestra de violões que veio especialmente de Bento Gonçalves para participar com a gente do Rede de Olhares. Tudo bem, pessoal? Bem-vindos também. Teremos um canto coral que a gente vai acompanhar ao longo do programa. Tudo bem? Tudo bem. Seu nome completo, por gentileza? Eliana Casagrande Lorenzini. Eliana, você é presidente da Abraçaí? Não, eu sou diretora. Diretora. Eu sou executiva da Abraçaí. Explica pra gente, o que é a Abraçaí? A Abraçaí é uma entidade, é uma ONG, que nós temos a franquia do programa Florescer, aqui através do Instituto Elisabetha Randon de Caxias. Então, nós temos uma franquia. E nessa entidade, as crianças estão no turno inverso da escola e lá eles fazem diversas atividades. Tudo bom, Mica? Tudo bem, boa noite. Pessoal em casa pode participar com a gente aí. Quem gosta de cinema, né? Isso. Pode contar pra gente qual é o, de repente, seu diretor, o seu filme favorito, né? Isso mesmo, a gente tá falando de. Sobre tecnologia e criatividade, né? A primeira pergunta da noite vai ser essa: o que pesa mais? É a tecnologia? É a criatividade? Precisa de uns efeitos especiais bons ou tem que ser um roteiro bem elaborado? Tem que ter uma boa história também, exato, né? Então, ao longo do programa também eu vou estar distribuindo uns filmes e algumas curiosidades. Por exemplo, o primeiro filme foi criado em 1888 e, na verdade, é uma sequência de frames, né? Como uma fotografia repetida. Então, o primeiro filme do mundo tem 1,5 segundo. E é só isso, assim, a primeira invenção foi 1,5 segundo de filme. 1,5 segundo, já era um filme, né? Já era um filme. Esse aí era dos irmãos Lumière ou não? Não, não, ele é um filme de um diretor francês que fez no, na Inglaterra. Mas, assim, é super, é no, se chama Uma Volta no Jardim. Então, todo mundo que entrar nas nossas redes sociais... Dá aí o endereço, Mikael. Exatamente. O pessoal pode entrar em contato com a gente pelo Facebook. Tem o facebook.com/oxtv. Pode entrar pelo Twitter, que é @oxtv. E também pode ligar, né, no 54-3218-2194. Larissa Cunha, não tem uma sala de cinema, mas tem um pessoal fazendo cinema lá. É, realmente é um paradoxo até, né? Exato. Tudo bem? Rodrigo, você se apresenta pra gente. Ok, eu sou o professor Rodrigo Schiavenin, coordenador do projeto Festival de Cinema Estudantil Astro, há 4 anos. Venho acompanhando a equipe diretiva nesse projeto e estamos chegando na 15ª edição do Festival de Cinema Estudantil e acredito que o Astro está rendendo frutos a cada dia mais produtivos. Isso está envolvido dentro de um processo de pesquisa que eu tenho feito já há muitos anos. Como que se tem dado a produção alternativa de conteúdos para cinema, conteúdos audiovisuais, conteúdos para televisão? Como que se dá o canal comunitário, por exemplo? Como que vai se estabelecendo essas relações? E nas andanças de pesquisa e tal, conversa aqui, conversa ali, conversa lá, me deparei com o Astro e recebi o convite via o Núcleo de Produção Audiovisual de Flores da Cunha, para acompanhar, dar uma acompanhada. E aí, nos focamos no Astro. Eu quero falar com uma pessoa aqui, que eu acho que também está participando do Astro desde a primeira edição, é isso? Seu nome completo? Meu nome é Jussara, Jussara Zanato Tronco. E a minha participação no Astro, ela não é diretamente assim como integrante da escola, como professora. Hoje eu estou no cargo de vice-diretora, mas na época do primeiro Astro eu era mãe de aluna. Que é, não existe Astro se não tiver família, se não tiver contribuição, né? Tem os patrocínios. Os patrocínios. Né? Ao longo do programa, Jussara, e o pessoal que está aqui nos assistindo também em casa, a gente vai mostrar... alguns trailers dos filmes que participam esse ano do Festival do Astro também. A gente vai rolando aí ao longo do nosso programa. E como é que você define, Jussara, a importância desse festival para a cidade de Flores da Cunha como um todo? Estando lá desde o primeiro, eu percebo o seguinte, ó, o Astro já nasceu grande. Porque quando o Juliano convidou os alunos a participarem de um festival de cinema...
Eles não questionaram se eles poderiam fazer, se eles tinham tecnologia para fazer, se eles nunca tinham ouvido falar de roteiro, montagem, edição de filmes. E o Astro, na época, ele não englobava os alunos do ensino médio. Ele tinha a sétima série, né, a antiga sétima série, e a oitava série. Meu nome é Jefferson Paim, eu sou diretor de um filme do Noturno, O Sexto Sequestro. O Sexto Sequestro. E aí, conta pra gente um pouco assim da sinopse desse teu filme. O nosso filme gira todo em torno de uma história de um sequestro, de um sexto garoto sequestrado. É filme de suspense, terror? É todo em cima de uma história de suspense e um drama, entretanto, sim. Tipo, ele gira toda a história, o garoto ele é sequestrado na infância e ele foge do cativeiro. E aí o sequestrador volta querendo a vingança. Tá na tela aí o trailer, ó, do Sexto Sequestro. O sequestrador volta buscando a vingança. E aí, nessa volta dele, ele acaba sequestrando a mulher dele pra chegar nele. E o roteiro, de quem é? O nosso roteiro é do Wellington Frazon. Como é que a gente pode aproveitar o cinema quando a gente fala, assim, em disciplinas como português, matemática, enfim... O que pode ser aproveitado do Astro, do festival em si, no aprendizado, assim, em termos pedagógicos mesmo? O que o senhor destaca? Boa noite a todos. Boa noite. Em termos pedagógicos, a gente percebe a interdisciplinaridade presente ali. Porque você consegue fazer com que a língua portuguesa, ela aconteça na produção do roteiro. Agora você chega... Na produção, bom, se você precisa produzir um filme, você vai ter que ter recursos para fazer essa produção. Ao chegar aí, você consegue jogar a matemática ao fazer captar esses recursos. Como a professora Jussara listou anteriormente, ele passa a envolver a família de uma forma que os pais passam a fazer parte do Astro. Eles passam a ser parte integrante direta do Astro, porque os filhos, eles transportam o filho para cá, para lá, vão buscar alimentação. Tudo bom? Tudo jóia? Que música vocês vão cantar agora? Amanhã Colorido. Pode falar bem pertinho. Amanhã Colorido. Amanhã Colorido. Tá bom, essa vocês tocam junto com os meninos dos violões, né? Hoje vai ter pôr do sol.
E na interatividade, Mikael. E aí, Mika? Então, pessoal, pode entrar em contato com a gente através do Facebook, que é o facebook.com/oxtv. Tem o Twitter, que é @oxtv, e também pode ligar no 3218-2194. A gente está conversando agora sobre qual o seu filme favorito, né? E aí eu estou dando umas dicas sobre a história do cinema. Por exemplo, uma Viagem para a Lua, que foi criado em 1902. Ele foi feito com 16 frames por segundo, ou seja, 16 fotos por segundo. Até chegar no movimento humano, que é aquele movimento natural que a gente vê nos filmes, é necessário 24 frames por segundo. Então, a evolução que teve em 100 anos de cinema é enorme comparada. Começou com 16 fotos e agora existe efeito especial, 3D. Então, a tecnologia vem fazendo um avanço muito grande nessa área. E a melhor parte é que está o acesso da gente, né? Agora, a gente pode criar um filme, a gente pode fazer uma narrativa com os recursos que a gente tem em casa. Mikael, e se a gente for te perguntar, de repente, um filme favorito teu? Tem algum? Bastante. Um cineasta? Olha, eu assisti um filme muito bom que se chama O Gato Preto e o Gato Branco. Ele é feito na Sérvia e fala sobre uma comunidade cigana, enfim. O roteiro até não faz muito sentido, ele é uma comédia bem estranha. Mas a imagem, a criação, a composição do filme é ótima, é excelente. Até posso botar aqui depois e mandar para o pessoal que está assistindo. Isso, manda para o pessoal, sim. Obrigada, Mika. Obrigada por enquanto. Professor Álvaro, eu acho que o Mikael tocou num assunto aí que a gente pode fazer um link, que é sobre aquela história. A tecnologia bomba, né? A gente tem imagens digitais, o 3D, um monte de coisa que aconteceu aí. Será que tudo isso vem a agregar uma boa história? Ou nada substitui uma boa história? Como é que você percebe isso? Sem criatividade, a gente não consegue produzir nada. Né? E é interessante perceber essa relação, porque a ideia do kinema, a ideia do cinema, a ideia da imagem em movimento, vem lá dos gregos antigos. E a conjunção de uma série de desenhos vistos através de uma parede, de uma engrenagem circular, já dá o movimento. Eu sou a professora Neiva, trabalho na coordenação pedagógica da escola. E esse filme, conta pra gente um pouco da história dele. Esse filme, ele foi reexibido neste ano, no festival deste ano, em forma de homenagem, porque em 2005, a turma fez esse filme, que foi uma homenagem a um funcionário da escola, o seu Bergosa, que ele era o servente da escola, ele fazia todos os serviços gerais de cuidado do pátio, serviços gerais da escola. Ele é uma figura e ele trabalhou 40 anos na escola São Rafael. E aí, Etiane, qual foi o filme que você se envolveu assim na tua turma? É Os Sinais de Amor. Os Sinais de Amor. Isso. E como é que é a história desse filme? Na verdade, se passa através de uma família, que ela é desunida, e a mãe resolve adotar uma criança. E, no meio disso, essa criança ela tem uma doença, leucemia, e ela passa por uma série de tratamentos, a quimioterapia, e a família vai se passar a se unir. Boa noite, meu nome é Oscar Felipe Darujo de Franciscato, sou do filme da Turma 304, o filme Pode Se Dizer Sorte. Pode se dizer? Sorte. Sorte. É uma pergunta. Uhum. O nome do filme é uma pergunta. Pode-se dizer sorte? Isso mesmo. Tá, e é sobre o que a história? É uma comédia que se passa na colônia, que tem um final meio constrangedor pra mim, no caso, porque eu fui diretor e ator. Foi diretor e ator. Isso. Não foi só eu que escrevi, a gente se reuniu na casa dele, a gente fazia todas as noites, a gente se reunia. Bem pertinho do microfone. E a gente fazia os filmes juntos. Aí a ideia surgiu do meu colega Matheus, que no fim ele acabou não participando do filme. Aí ele foi dando a ideia, a gente foi escrevendo, todo mundo junto, eu ia pedindo o nome dos atores e tal, e eles iam me dando as ideias e a gente foi botando no papel. Você está pensando em trabalhar com cinema com o que especificamente? Eu tenho o objetivo, depois de terminar o ensino médio, fazer cinema, de fato. Algo do gênero. De repente, direção. É uma coisa que eu gostei no Astro e eu tenho bastante interesse. É um trabalho que a gente inicia lá em março, na verdade, eu e o diretor
A gente não tem praticamente férias, né? A gente se conversa desde janeiro, fevereiro, já vai engatilhando o Astro. E em março, quando eles entram na escola em fevereiro, já em março nós já lançamos o edital. E aí já começam a ter milhões de ideias, eles já se reuniram nas férias, eles já estão com o roteiro praticamente esquematizado, escrito, preparado, e é um trabalho que vai se desenvolvendo a cada mês. Eu vou cobrando eles, às vezes eu sou o chato da história, né, para eles, porque eu vou cobrando material, vou cobrando isso, eu vou cobrando aquilo. Só para comentar, por exemplo, a questão dos roteiros, esse ano foram escritos 27 roteiros. E os roteiros vieram para cá, né? E quem fez a seleção e disse vai ser esses 12 filmes que vão ser gravados é a universidade. Então, aqui está, digamos, além da capacitação que o Álvaro faz com os nossos alunos, também ele tem essa difícil... Esse suporte. Essa difícil missão de... Se monta uma comissão de estudantes que estão... caminhando na área do audiovisual, de técnicos de laboratório, então se, não é uma decisão sozinha, tá? Tem, a culpa e o sucesso equipe, é do professor Álvaro uma e da sua equipe. Eu sou encarregado só de dizer, olha, é esta só relação. Só de dar o recado, então. Eu quero ouvir mais um pouco os alunos aí, afinal de contas, eles são os astros. Isso, né? Isso aí. Teu nome? Raíssa. Pode segurar o microfone, mas não dá choque, esse aqui. Raíssa, e aí, qual filme que a tua turma fez? Quem tem medo do escuro? Quem tem medo do escuro, que passou agora há pouco, isso. Né? É terror, é o quê? É terror. Com suspense. Com suspense. O que você fez no filme? Eu sou roteirista. A roteirista. E qual foi o maior aprendizado para ti? Olha, eu acho que o Astro, ele traz muitas coisas pra gente, né? E eu acho que o que eu aprendi, que já foi dito, é realmente tu lidar com essa coisa de convivência. São 3 dias de gravação e às vezes sai errado e aí às vezes os outros têm ideias e aí tu tem que lidar com isso, tem que aprender a lidar. Só que são 3 dias cansativos, né? São. São puxados mesmo. Quantas horas de gravação nesses 3 dias aí? São... Ah, depende. São 7 horas. São 9 horas. Para um filme de... 20 minutos. 20 minutos. Bastante trabalho, né? É, bastante trabalho. Tá bom, vamos ouvir mais o pessoal aqui. Você, teu nome? Meu nome é Thailan Riva e eu sou do filme romance.blogspot. Romance.blogspot. E aí, é um filme de romance? Isso. Como é que é a história? Conta pra gente um pouquinho. É tipo uma guria que ela tá jovem, saindo com as outras amigas dela, sai... Ela resolve dar um encontro, tipo, retomar os tempos, né? Daí ela vê que todas as pessoas têm namorados e tal, e ela fica sozinha, ela resolve criar um blog pra encontrar um cara. Então você buscou, o roteiro é teu? Não, é da Júlia. É da Júlia? Tá, então quero ouvir da Júlia, da onde que ela buscou a inspiração aí, Júlia? É que, na verdade, não foi só eu que escrevi, foi minhas outras colegas me ajudaram a escrever. É um grupo. Isso. E da onde que saiu a inspiração para vocês dessa história aí? Olha, da vida real? Mais ou menos. Mais ou menos. Porque parece que é uma coisa o filme, mas depois o desenrolar é outra coisa. Uh-huh. E a gente diz, assim, como é da rede social, os cuidados que tem que ter, né? Ah, na rede social. É um alerta também. Isso. Tá aí o trailer. Um alerta para quem busca aí o romance pelas redes, né? É, para ter cuidado com não dar dados para quem não conhece, essas coisas assim. E a finalização dos filmes chama atenção também, né, professor? Muito legal, né? Bacana mesmo. Aqui no fundão, a galera do fundão, teu nome? Meu nome é Caroline Long. E aí, Caroline, qual foi o filme que você trabalhou? Filme é A Vida é Assim, é uma comédia romântica. Uma comédia romântica. Isso. E de quem que é? Ou você fez o quê no filme? Eu fui a roteirista, eu que escrevi. Roteirista, e isso. A inspiração veio da onde? Na verdade, foi também do grupo, a gente, desde o ano passado, que como é uma seleção de filmes, o ano passado o nosso filme não passou. E a gente, e o Astro é tudo, né? Todo mundo quer entrar no São Rafael pra fazer o Astro. Já escolhem a escola por causa do festival. É, na verdade, só tem essa e outra, né? Ah, essa, tá. Não tem muita opção. Não tem muitas opções, mas sempre pesa pro São Rafael. É legal porque é uma escola pública também, que tá pública. Proporcionando, perdão, desculpa, que tá proporcionando isso pra essa gurizada também, né? Não, e o investimento que a escola faz com o Astro, ele não é um projeto assim que... Caro. É caro.
que ele envolve em torno de uns 50 mil reais para a gente desenvolver todo o projeto. Então, fora aquela parte dos custos que cada filme tem que se bancar. Que é uma média de 2 a 3 mil reais por filme, eles gastam. Eles vão atrás dos patrocínios. Olha só, eles estão aprendendo um monte de coisa já. Você percebe a transdisciplinaridade nessa situação, né? Que é muito importante. Quando o seminário entra, ainda bem que caiu o seminário, ainda bem que o governo lembrou de fazer o seminário. E a gente não conseguiu ainda dar a volta completa, porque tem o Grêmio Estudantil. Tem, também. A gente está com a presidente do Grêmio Estudantil. Muito bom. Que faz toda essa participação e aí o Grêmio acaba fechando o círculo todo da produção do que é manter este processo. Então, essa gurizada toda está de parabéns, merecem um astro. Gente, agradeço muito a participação de vocês. Nosso programa está chegando ao fim. Parabéns por essa iniciativa. Muito legal aqui no cinema. E eu quero dar um recadinho super breve, porque amanhã a UX TV vai transmitir ao vivo, a partir das 8 horas da noite, do Parque de Eventos da Festa da Uva, a transmissão, a grande festa da escolha das soberanas da Festa da Uva de 2014. Você pode assistir a gente aqui em Caxias do Sul, seja pela TV a cabo ou pelo sinal aberto. E quem não mora aqui na Serra Gaúcha vai poder assistir a gente pelo site uxtv.com.br. Toda a transmissão, todas as emoções dessa grande escolha ao vivo aqui pela UX TV, a gente se encontra lá. Então eu termino Rede de Olhares de hoje ao som da Braçaí, Orquestra de Violões de Bento Gonçalves. Gente, muito obrigada pela participação de vocês. Micael, obrigada também. Escola São Rafael, estão de parabéns. E a gente se encontra numa próxima. Até lá!